Bom dia, meus amigos, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje eu vim gravar um vídeo de um presente que eu comprei pro Deus. A gente ganhou esse farolete, né? Que eu falo farolete, mas é o farol de milho. Nós ganhamos o farol de milho, como eu postei para vocês. Porém, o farol de cima ficou branco, né? Continuou branco. E não ficou muito legal, não, porque seria legal se fosse o farol de cima amarelo e o de baixo também. Só que quando nós ganhamos esse farol de milha, a gente ganhou no dia do desfile que teve em Guaçuí, dia 7 de setembro. E aí, no outro dia, o Deus ficou assim: poxa, eu queria um farol amarelo para combinar com esse negócio. Aí eu fui olhar no, na internet, gente, só de cento e pouco para cima, não tinha mais barato, né? E aí eu falei, o que que eu vou fazer, gente? Eu não posso ficar gastando dinheiro, porque eu já gastei dinheiro demais com ele, como vocês viram aí, né? Mas ele tava triste e falei, vou comprar o farolzinho pra ele poder ficar alegre. Mas aí quem se divida sou eu, né, gente? E aí, quando foi dia 8, eu pesquisei na internet, né? Um monte. E tudo caro. Falei, vai ter que ser um desses. Consegui achar um de 143. Porém, ele tinha frete, né? Eu não entendi por que tinha frete, mas era um dos mais baratos. E aí ele foi para 165. Dois farol de Kombi. Dá para Kombi, dá para Fusca, né? Esses carros antigo, né? E consegui o farolzinho amarelo. E aí eu vou. Vai chegar hoje. Tava marcado para chegar sexta-feira. Mas aí acabaram de me mandar a mensagem aqui do correio que vai chegar hoje. E aí então vai ser surpresa para ele hoje, porque ele não sabe. Eu não contei para ele, não falei com ele que eu iria comprar. Eu falei com ele que eu ia comprar o verniz vitral para poder pintar o farol. E aí eu não comprei porque eu já sabia que ia chegar o farol, né? Mas eu não sabia quando. E aí me mandaram mensagem que vai chegar hoje, então hoje eu vou mostrar para ele o farol. Vamos ver o que que ele vai falar aí. Quem se endividou foi eu, né? Como sempre, né? Mas não tem problema não, para ver a alegria dele e para ver o nosso carro arrumadinho pro encontro. Gente, falta. Ó, hoje é segunda, né? Tô gravando esse vídeo segunda. Terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Falta 7 dias pra gente poder ir pra esse encontro. É um encontro que a gente tá esperando há meses, sabe? Desde o dia do encontro de Guaçuí. Então já tem um mês que nós estamos esperando isso. E aí, a gente tá gastando arrumando o carro, né? O brabo não ficou barato, as peças que a gente comprou, a reforma dele não ficou barato, o meu carro também não tá ficando barato, mas porém a gente vai ver ele arrumadinho, né? E aí a gente tá sem gasolina pra ir, mas nós vamos assim mesmo. Vão, Deus vai providenciar aí gasolina pra nós poder ir pra Itaperuna, se Deus quiser. E aí, gente, quando Deus chegar hoje, ele vem almoçar. É dia de terça, quarta e quinta, ele não vem almoçar. Ele faz entrega longe. Então, dia de segunda e sexta, ele tá em casa, né? Aqui em Alegre. Mas hoje, que é o dia que ele vai estar em Alegre, o farol vai chegar. Então, eu vou esperar o farol chegar e vou mostrar para vocês. Eu vou abrir para mostrar para vocês, ou eu vou esperar ele. Não, vou esperar ele abrir, porque vai ficar melhor, né? Eu só vou arrancar o nome, vou tentar fazer alguma coisa lá para poder embrulhar para ele poder ver. E aí vão ver a reação dele na hora que ele abrir o farol amarelinho. Tomara, tomara que veio certo. Tomara que veio que caiba, né, no Fusca dele. Tomara, porque eu comprei como se fosse de farol de Fusca, Kombi, Belina, essas coisas, né? E aí vamos torcer para poder caber. E eu creio que de hoje à sexta-feira a gente vai colocar esse farol. Ou sábado, né? Porque sábado a gente vai dar uma geral no carro aqui de novo, né? A gente vai colocar o cinto, a gente vai colocar os negócios lá, então nós vamos dar uma geral nele. E aí eu vou mostrar para vocês o vídeo do cinto. Vou mostrar para vocês a gente colocando farol, né? Vai seguindo aí que vocês vão ver aí. Gente, se inscreva muito no nosso canal, tá? Agora o YouTube tá monetizando nossos vídeos, está contando, né? Vamos dizer, dólar.
E a gente precisa muito que vocês se inscrevam, comenta, compartilha, que vocês visualizam nossos vídeos até o final, tá? Esse negócio de assistir vídeo, começou a assistir vídeo 1 minuto, para. Isso acaba com a gente, porque o YouTube vai vendo que as pessoas estão vendo só 1 minuto, 2 minutos, e aí não vai monetizando nossos vídeos. Então, se você pegar para ver o vídeo, os nossos vídeos, vê ele até o final para poder ajudar a gente, beleza? E aí a gente agradece vocês demais. E vamos torcer para esse encontro aí de Itaperuna ser top, porque pelo jeito vai ser legal pra caramba, tá? Vai ter um dos maiores eventos do BBQ, que é o churrasco, né? Essa linha aqui em Alegre, um pedaço de carne marmorizada é quase R$ 1.000, ou se já não é R$ 1.000, né? Então vamos ver o que vai dar esse churrasco aí. Eu acho que eu não vou nem experimentar esse churrasco lá, não, porque Deus me livre, uma porção de carne lá deve ser cara pra caramba, mas vamos ver, né, no dia que nós chegar lá. Então, gente, continua ligadinho aí que quando ele chegar na hora do almoço eu mostro pra vocês o vídeo, beleza? E vou esperar o correio chegar aqui pra entregar. Tomara que chega antes dele vir almoçar, né? Se ele não entregar antes do almoço, chega de tarde. Mas parece que me mandaram a mensagem, vai chegar hoje sim, só não sei a hora, né? Então vamos torcer. Beleza? Continua acompanhando a gente aí e já já vai vir um vídeo aí do farol, beleza? Olha, meus amigos, o que chegou! Ai, meu Deus, podia ter chegado na hora que ele tava aqui pra almoçar. Ai, tô com vontade de abrir. Olha, gente, eu acho que o ruim que tá muito fechadinho. Que vocês acham, gente? Ai, meu Deus do céu, eu abro ou não abro? Será que eu vou abrir? Ai, não repara não, gente, que eu tô arrumando casa. E aí, na hora que eu tava arrumando casa, chegou o correio. Ai, meu Deus, abro ou não abro? Abro ou não abro? Ih, dúvida cruel. Gente, eu acho que eu vou abrir. Eu queria deixar ele abrir, mas eu tô mais ansiosa do que tudo. Eu acho que eu vou abrir. Com certeza. Foi eu que comprei, né? Então eu posso abrir. Tô muito ansiosa pra mostrar ele. Só vou tirar isso daqui, gente, porque não é bom, né, a gente jogar o papel fora com isso daqui, porque tem endereço aqui, tem, né? Tan. E agora? E agora? E agora? Meu Deus. Meus amigos, não me julguem, por favor. Eu sei que o presente é pro meu esposo, mas quem é fusqueira, né? Tem que. Quem é fusqueiro quer abrir. Eu tenho que abrir, gente, para me ver. Depois eu arrumo um jeito, embrulho para ele. Mas eu preciso ver, gente. A curiosidade é demais. É muita curiosidade. Oh, meu Deus. Olha, vem bem embaladinho. Ai, meus amigos. Não julguem eu não, tá? Por favor. Eu tô mais ansiosa do que ele. Muito mais ansiosa. E o meu braço tá pegando. Eu vou abrir aqui, gente, depois eu volto. Bom, gente, abri. Agora eu vou tirar com vocês de primeira mão. Tchan, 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 tchan. Tomara que veio certo, gente. Olha, gente. Meu que coisa linda. Olha, gente, veio até com a borrachinha. Nossa, veio perfeitinho. Só falta a lâmpada. Olha, gente, que perfeição. Ai, gente, aí não merece, não, mas fazer o quê, né? Pro brabo ficar bonito. Nossa, que top, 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 top.
Olha, gente, que coisa mais linda, gente. O pá. Olha que perfeição. Eu não sei se é de vidro, não sei se é de plástico. Parece vidro. Parece vidro, parece plástico, mas não é de vidro. Eu acho que não é. Olha que perfeição, gente. Esse par de farol amarelo. Que coisa mais linda. É isso aí. Vou embrulhar aqui de novo. Na hora que ele chegar de tarde, eu mostro a reação dele pra vocês, velho. E ó, o brabo vai ficar top com esse farol amarelo, hein? Ó, gente, deixa joia aí. Deixa like aí. Curte, comenta, compartilha, se inscreva e ativa o sininho. Ó, isso daqui foi caro, hein? E me ajuda aí, gente, eu preciso pagar isso daqui, hein? Bom, gente, demorou, mas o meu digníssimo chegou. Ó, um presente que eu tenho para ele, né? Que eu falei para vocês. Vamos ver se ele vai gostar desse presente. Eu, particularmente, eu amei, né? Vamos ver ele. Eu também gostei. Você gostou? Você já viu? Eu não. Bom, chegou, eu já abri, né? Que eu sou curiosa, eu já abri. Mas agora é ele que vai abrir, que eu embrulhei de novo, ele vai abrir. E vamos ver a coisa dele. Vamos ver a expressão dele, se ele vai gostar ou não. Rasgar com canivete? Não, só aqui, ó. Tá rasgar, ó. Eu não faço mais. Não, vou deixar vocês verem como eu consegui ver isso aqui. Eu vou ver pela câmera, peraí. Deixa eu ver. Eu já sei o pessoal que é. já sabe o que é. Eu não acredito que você comprou isso, não. É Uai, doida. não acredita não? Ele tava. Sem ver, eu vou julgar que é farol. Ele pediu, gente. Ele chorou lá no dia do Sem encontro. ver. Ei, mãe, eu queria um farol amarelo. Gente, esse Fusca tá caro pra mim, gente. Pra ele ou pra mim, né? Esse Fusca tá caro, DJ. É, pra ele ou pra mim, né? Rapaz, e é original, pá. Nossa, olha que lente linda. Tá vendo, gente? O que que eu faço pra um brabo? Olha aí que top. Não entra sem a instrução do Não entra, professor, né? não. O brabo tá chique, meu filho. Ele não é original da CBA, mas. Ele tá chique. Deixa eu Eu não ver. sei nem Parece pegar. que ele é de vidro. É, eu também achei. Eu acho que também é de vidro. Eu vou descobrir se ele é de vidro agora, gente. Mas eu acho que é de. É. É. Eu achei que era de acrílico. Eu falei assim, poxa, comprei o um farol de acrílico, mas não. O É farol vidro. deve ser caro, hein? Depois fala que eu não amo, tá vendo? Foi você viu que deu? Não, foi o pessoal ali, ó, É. do YouTube. Foi os inscritos, né, gente? Comenta aí. Quem acha que foi ela? Dá like. Quem acha que foram alguns dos inscritos aí? É. Não foi não, né? Comenta. Ainda não foi. Não foi não, foi eu mesmo, foi a esposa mesmo. Tô muito feliz que é um farolzão amarelo. Coloca ele aqui pra mim saber qual que é o. Lado E e lado D. Gente, ó, muito Deixa eu bonito. segurar um. Muito bonito. Tô muito feliz, mas eu nem imaginava Top, que eu ia né? ganhar um farolzão amarelo. A Érica foi a primeira vez, né, Érica? Mostrei pra ela. Foi a Olha, primeira vez. seu Fusca tá de nota 1000. Seu Fusca tá de nota 1000 e nós estamos aqui para copiar uns aos A outros, ideia é dos nossos tá? amigos. Então o que eu ver no seu Fusquinha aí gostar, eu vou fazer no meu também, tá? E você pode copiar nossas ideias E aí, também, ó. se você ver alguma coisinha no nosso também, você Gente, pode ó. usar, tá beleza? Presente Hoje top.
Hoje eu vi um Fusquinha 63, todo original, tem mais de ano, tem mais de 20 anos que ele tá parado na garagem. Nossa. Eu fui entregar um gás lá, ó, não tô fazendo... Tô trabalhando aqui nesse negócio de gás. Fui entregar, vi um Fusquinha 63, azul, tem mais de 20 anos parado, não funciona. Não tá... Não, parou funcionando. Desligou, não funcionou mais. Toda vez, em seis meses, o cara troca o óleo. Coloca o óleo, nem bate o óleo. Ele troca o óleo de novo. Mais uma relíquia. Top. Então, quando eu puder gravar um videozinho dele lá, eu vou postar no grupo aí, no YouTube aí, pra geral ver. Eu fico muito feliz por ter vocês como uma família e amigos. Comenta, compartilhe, dá like. É gostoso, gente, estourar isso daqui. É, a gente amarra estourar isso aqui. Bom, gente, espero que vocês tenham gostado aí do presente do Brabo, né? Não é nem do Deilson, é do Brabo. E sexta-feira, não, sábado. Nós vamos ver se a gente coloca. Não, você não vai colocar, não? Eu não sei colocar. Se eu soubesse, eu colocava. E aí nós vamos tentar colocar esse farol aí e nós vamos pra Itaperuna de farol amarelo. Vai ficar top, hein? Então, gente, espero que vocês tenham gostado aí, né? Do Deilson abrindo o presente. Na verdade, foi eu que abri primeiro, mas tá bom, tá valendo, né? E aí, espero que vocês tenham gostado. Uma boa tarde pra vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Continua se inscrevendo, compartilhando, comentando e deixando muito like, beleza? E visualiza nossos vídeos aí pra nós poder ganhar monetização, beleza? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tamo junto.